tour pela minha lareira fake. Aqui estão esses ursinhos lindos e maravilhosos que eu sempre gosto de colocar eles na minha decoração. Aqui estão as pinhas que eu customizei uma a uma e agora elas estão bem abertinhas e ficaram tão lindinhas. Aqui está o meu Papai Noel que fica suspenso aqui, tadinho dele, deve estar cansado de estar rodeando aí o tempo todo. Aqui está o meu presépio, olha que lindo, maravilhoso. Essas velas aqui, elas são de parafina, só que são a pilha. Uma tá acesa e a outra já acabou a pilha, gente, tá apagada. Aqui tá o meu festão que eu decorei assim, com esse sininho vermelho tão bonitinho, fofinho. Aqui está a meia, que com certeza o Papai Noel vai encher de doce, né? Vamos torcer. Aqui está a lenha com o nosso fogo fake, que é feito de pisca-pisca na cor amarelo. E é isso, gente. Assim é a minha lareira fake. Ela é feita todinha de papelão e tem o passo a passo dela aqui no canal pra você, se você quiser aprender. E mais à noite o efeito do fogo fica assim.